Vou continuar no vagão, viu? R$ 5. Primeiro assim.
Saudar. Bom dia. É um dia falando português. Vai deixar com ele. É todo pra mim assim. Eu tô pedindo? Falei. Acho que tá. Encontrei, acho que eu tô pedindo. Eu tava ali. É? Misericórdia. Eu adoro. Anda. Thank you.
fica do lado do Máscara pra família, máscara? Instagram dela, sai pra lá, cara. Eu passo o Instagram dela. Vou mandar pendurada no avião. Bom dia.
こっち来たって商売にならない。
Eu nem usava muito. Mas parece que a gente tá aqui, né? Olá, tudo bem? Eu sei também. A minha preparação vai estar mais tarde. A Mayra falou que a gente hoje não ia pra guarda porque ela tem que fazer o sorteio lá. Thank you.
Bebida no balcão, só um pouquinho, né?